1815 nasceu Martins Pena. Esse é o cara. O primeiro cara que contou, através do teatro, a história dessa, dos costumes dessa cidade. E a gente tem uma aproximação muito curiosa, né, desse funk carioca, principalmente nas vertentes mais recentes, com a música da macumba carioca, né? Tem gente que chama de maculelê, né? Eu prefiro chamar de congo, né? Tem um ritmo que vem do candomblé de Angola, que é usado também na umbanda carioca, que é o congo. Isso é congo. Isso não tem nos Estados Unidos, garanto que não tem. Para a gente entender a importância da cidade do Rio de Janeiro no cinema brasileiro. E o cinema vai nascer dentro de uma revolução industrial com uma crise de identidade. Ele é técnica, ele é arte ou ele é indústria?